só Band Mostra, na melhor Band de todos os tempos. Grupo Band Vale, o maior grupo de comunicação da região, com cobertura no Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira, Litoral Norte de São Paulo, Sul de Minas e Sul Fluminense. Somos formados por três rádios, a TV e um portal de notícias, com o compromisso de informar, divertir e fazer parte do seu dia a dia. TV Band Vale, uma das maiores e mais tradicionais redes de TV aberta do país, está presente em nossa região. Credibilidade, jornalismo, prestação de serviços, imparcialidade. Hoje conta com os maiores nomes e eventos da televisão brasileira. Zeca Camargo, Sérgio Maurício e Reginaldo Leme na Fórmula 1 e nas principais categorias do automobilismo. Glenda Kozlovski e Elia Júnior no esporte. O Mundial de Clubes, que alcançou o recorde de audiência. 2023 tem também o Campeonato Carioca de Futebol. UFC, maior evento de luta do mundo. O Masterchef e muito mais. A TV Band Vale leva até você as notícias com agilidade em primeira mão, mostrando o que acontece em nossa região com muita interação com os telespectadores e dando voz à população. Aqui, o esporte da região tem visibilidade para mostrar todo o seu potencial. Além disso, os programas de entretenimento levam às famílias conteúdos leves e relevantes. A maior programação com conteúdo local, com mais de 5 horas e meia, produzidos com informações totalmente voltadas para a nossa região. E grande parte exibida ao vivo, com sinal único em alta definição, para mais de 3 milhões de pessoas de todo o Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira e Litoral Norte de São Paulo. O mais completo grupo de rádios do Brasil garante tradição e liderança em audiência no eixo São Paulo-Rio. Bom gosto musical, conteúdo diferenciado, informações precisas e um jornalismo qualificado. Com seu sinal em 102,9, tem a maior cobertura do interior de São Paulo. Ao todo, são 65 cidades, atingindo mais de 3 milhões de pessoas e 450 quilômetros de estradas. Nativa FM, a rádio que é referência em sertanejo e músicas românticas, tem a comunicação mais simpática do Brasil. Uma rádio amiga, alto astral e companheira, com diversas promoções e prêmios todos os dias. Seu sinal em 97,5 é liderança absoluta de audiência há mais de 15 anos em todos os públicos. Dou um beijo para todos os ouvintes da Nativa. Parabéns pelo primeiro lugar no Ibop. A primeira FM do Vale do Paraíba, muito mais jovem e super atual. A história da Stereo Vale acompanhou a evolução do rádio FM no Brasil, carregada de referências, com os ouvintes e com o mercado publicitário. Uma marca forte, com atributos diferenciados e conectada nas novas tecnologias. E principalmente com você. Portal Band Vale. No portal você pode acompanhar a programação da TV Band Vale e ouvir ao vivo todas as nossas rádios do grupo. Acesse bandvale.com, o portal de notícias que mais cresce na região. São mais de 1,5 milhão de acessos mensais. Tem em seu DNA a forte cobertura regional, além do nacional. Esporte, saúde, tecnologia, política, cultura e muito mais. Como especialistas em entretenimento, o núcleo de eventos do Grupo Band Vale organiza e promove os mais variados tipos de ações, shows e projetos especiais, oferecendo ao mercado opções diferenciadas de patrocínio e projeção de marcas e produtos. E ao público, cultura, lazer, descontração e sustentabilidade. Nosso grupo é inovação e transformação, com uma equipe de trabalho para todo e qualquer desafio.
O seu resultado é o nosso sucesso. Vem com a gente, vem pra melhor band de todos os tempos. Vem pra band cada vez melhor. Edição. Oferecimento, feijão e arroz Tarumã, o verdadeiro sabor da comida brasileira. Centro Odontológico do Povo, sua saúde começa pela boca. E Global, sua portaria remota com tecnologia de ponta. Vem para cá. Boa noite, bem-vindos, bem-vindas, Super da Atena com o Brasil. Gente, seguimos a programação da Band com as informações da nossa região. Estamos chegando com o Band Cidade nesta quinta-feira, 11 de abril. Imagens ao vivo de São José dos Campos, maior cidade do Vale do Paraíba. Faz 23 graus na cidade neste momento. Participa comigo, manda uma mensagem para cá, 997-16-8021. Band Cidade também na internet, acesse bandvale.com. Confira agora os destaques desta edição. Novo Dengário, primeiro dia de funcionamento é marcado por filas e demora no SECAP em Taubaté. Impasse, Câmara derruba aumento na taxa do lixo em Jacareí, mas Prefeitura diz que revisão no valor continua. Quem são os 11 pré-candidatos que podem disputar a Prefeitura de Taubaté nas eleições deste ano? E na segunda reportagem especial sobre a Casa de Custódia de Taubaté, como fica o futuro das pessoas que estão em tratamento na unidade. Seis horas e 50 minutos na região, mais 5 mortes foram confirmadas em Taubaté, São José dos Campos e Guaratinguetá, sendo que esta última cidade registrou o primeiro óbito pela doença. Com isso, o número de vítimas chegou a 57 no Vale do Paraíba, segundo o painel de monitoramento de dengue no estado de São Paulo. Em relação aos casos, mais de 74 mil. E em Taubaté, com a confirmação de mais 3 óbitos, o total vai a 15 vítimas na cidade. E hoje, o município abriu um segundo dengário para os pacientes com sintomas da doença que relataram demora no atendimento. O primeiro dia de funcionamento do novo dengário de Taubaté no SECAP foi marcado por muita demora e reclamação dos pacientes. O atendimento aqui é demorado, demora bastante, 2, 3 horas. Tem pessoas que estão aqui mais tempo que eu. Já que eles aumentaram o hospital, tinha que aumentar também os profissionais de saúde, né? Para dar mais, né, estabilidade para os pacientes. Dona Neuza estava na fila há mais de 3 horas. Olha como está cheio aqui. Olha os pessoal sair daqui, que chega cedo, sai à noite. O novo centro de referência para pacientes com sintomas de dengue funciona no pronto atendimento do SECAP. R$ 600 mil foram investidos nas obras de ampliação da unidade. Com este ponto de atendimento para casos suspeitos de dengue, a cidade de Taubaté passa a ter 2 dengários. Por aqui, os pacientes poderão fazer o exame sorológico e a hidratação, se for necessário. A intenção é desafogar um pouco o atendimento do central e trazer para uma nova unidade um atendimento com mais comodidade para os pacientes. Foi aumentado a equipe, foi contratado mais 2 médicos, 1 por plantão e mais 4 técnicos de enfermagem para poder atender essa demanda da dengue. Hoje a região passou dos 74 mil casos de dengue. 57 mortes foram registradas. Em Taubaté, são quase 5 mil pessoas diagnosticadas com a doença e 15 óbitos. 3 confirmados nesta quinta-feira. O município já estuda a abertura de um terceiro dengário. Se por um acaso aqui não suprir a necessidade, né, porque a gente pode ter um aumento maior ainda dos números de dengue, então nós vamos abrir para outras unidades também. Já está sendo estudado essa possibilidade. Condições ruins ainda desse novo dengário, hein? Um homem de 35 anos foi preso em flagrante ontem à noite em São José dos Campos, suspeito de estuprar a enteada dele. Caroline Correia. Os policiais foram acionados após a vítima de 13 anos relatar o caso para a direção da escola. Há meses, a adolescente estaria sendo estuprada pelo companheiro da mãe. O homem, de 35 anos, foi preso em flagrante em frente a essa escola onde a menina estuda, no Bosque dos Eucaliptos. Ele confessou o crime. Segundo a polícia, o suspeito ameaçou matar a mãe da menina caso ela denunciasse o estupro. Ele também teria dado uma aliança de compromisso para a adolescente. O anel foi apreendido pela polícia. Caroline Correia para o Band Cidade.
Em Jacareí, os moradores ainda não sabem como fica a situação da taxa de lixo, alvo de reclamações ao acumular 7 anos de reajuste. Isso porque a Câmara revogou o aumento do serviço, que em alguns lugares chegou a mais de 100%, mas que ainda pode ser contestado na Justiça pelo Executivo. Em algumas ruas da Vila Pinheiros, em Jacareí, algo curioso. Não há lixeiras na frente das casas e as poucas que são encontradas estão vazias. Mas olha ali na frente o lixo. Isso, pois a coleta não recolhe o lixo na porta das casas e os moradores precisam deixar tudo ali, no chão da praça. Mesmo assim, a Bia levou um susto ao receber a taxa de lixo. O valor no carnê é de R$ 740,00. R$ 300 a mais do que no ano passado. Foi bem alto, me assustei quando eu abri o meu carnê, não estava no meu orçamento. Os carnês com a taxa do lixo chegaram com aumentos significativos depois de um decreto municipal. A cidade não reajustava essa taxa desde 2016. Agora, tudo veio de uma vez só e quem sofre é o morador. O caso repercutiu e o legislativo da cidade debateu o tema. Por unanimidade, 12 vereadores da Câmara de Jacareí votaram a favor do projeto do presidente da casa que suspende o aumento da taxa de lixo na cidade. O prefeito ainda pode recorrer, entrar na justiça e tentar manter esse aumento. Algumas questões legais quanto ao decreto dele, prazo de 90 dias para estabelecer uma cobrança, né? Se o decreto foi de 26 de janeiro, ele tinha que aguardar, né, 26 de abril. Para poder iniciar a cobrança. E o carnê já vence agora dia 15. Como fica a situação do contribuinte agora? Se o prefeito não recorrer, morre, está extinta a cobrança da taxa de lixo. Se ele recorrer, vai virar uma briga na justiça. O decreto do prefeito, publicado no boletim oficial do município em janeiro, levou em consideração o aumento proporcional de 102% entre 2016 e 2023 no valor da coleta de lixo cobrada pela empresa Global Soluções Ambientais, concessionária do serviço público. Ainda segundo a medida, em 2023, o custo dos serviços da coleta de resíduos foi de R$ 27,7 milhões, reais, valor que foi repassado à população. Foi um aumento de 7 anos, né? Assim, de uma vez só. Isso aí tinha que ser feito gradativamente. Sobre a revogação do decreto feito pela Câmara, a Prefeitura de Jacareí disse em nota que o projeto nasceu morto e não produzirá efeito jurídico. Isso porque o decreto do Executivo não cria ou aumenta qualquer tributo, mas define e divulga para conhecimento público o valor da base de cálculo. O impasse continua, né? 6h56, pioneira nos debates eleitorais e com uma ampla cobertura das eleições, a Band já acompanha o movimento para a disputa das prefeituras da nossa região. Os nomes dos pré-candidatos começam a circular nos bastidores e acenam para um possível cenário das urnas. Os partidos têm até agosto para oficializar as candidaturas. Em Taubaté, 11 pré-candidatos podem disputar as eleições deste ano. Em Taubaté, os nomes dos possíveis candidatos na disputa pelo comando do Palácio do Bom Conselho já começam a circular e são assunto nas rodas de conversa entre os moradores. Ainda é muito cedo ainda para a gente. Vou analisar, vou ver a campanha política, né? Vou analisar melhor. Eu sou bem conservador, mas eu acho que não deixo também de enxergar um bom candidato. Se precisar uma mudança, eu aceito uma mudança naturalmente. Em primeiro lugar, saúde, né? E trabalho para o povo, né? 11 pré-candidatos pretendem disputar as eleições municipais deste ano na corrida pela Prefeitura. Capitão Souza, do PRD, ex-secretário de Segurança, Chico Ring, do Mobiliza, João Vidal, do PSB, José Saldi, do PP, que deve tentar a reeleição, Marceliza, do PL, o ex-prefeito Ortiz Júnior, do Republicanos, o ex-deputado estadual Sérgio Victor, do Novo, Coronel Paulo Ribeiro, do PT, Jefferson Campos, do PCdoB, Jofrey Neto, do PV e a deputada federal e ex-vereadora Loreni Caetano, do Solidariedade. Os candidatos devem ser escolhidos em convenções partidárias que devem ser realizadas entre o dia 20 de julho e 5 de agosto. Depois disso, os nomes para concorrer às eleições oficialmente devem ser registrados até o dia 15 de agosto na Justiça Eleitoral. É importante sempre trazer a memória das pessoas, a importância da discussão sobre as escolhas que são feitas, até porque as eleições é um jogo de poder
E esse jogo de poder interfere diretamente na vida de todo e qualquer cidadão, de todo e qualquer munícipe. O Egnaldo morava na capital paulista e chegou em Taubaté há 2 anos. Para ele, as áreas de saúde e educação devem ser prioridades para o futuro gestor do município. Votar numa pessoa que se identifica com a cidade, que ele ame o lugar que ele está. Votar num candidato que não está nem se preocupado com a cidade, isso só vai deteriorar cada vez mais a cidade. Exercer o direito do voto, analisar propostas, escolher os representantes e cobrar faz parte do processo democrático. É o que garante o futuro das cidades com boas políticas públicas e a gestão dos recursos, a partir do dinheiro do imposto que pagamos. É preciso tirar da cabeça das pessoas aquela ideia de que a política é uma coisa alienígena, nada tem a ver com a minha vida, nada tem a ver comigo, então eu sou indiferente a ela. Por isso até mesmo vou votar em branco, votar nulo. Não, não é assim que funciona, né? É preciso perceber que o nosso dia a dia é movido por intenções políticas, por interesses que levam em consideração o poder das pessoas. Para as eleições deste ano, a Band prepara uma cobertura ainda mais moderna e interativa. Uma série de debates com os candidatos das principais cidades da nossa região também é planejada. O projeto Nossa Cidade também mostra os problemas da população e propõe soluções. Cruzeiro foi reconhecida pelo governo federal como a capital nacional da Revolução de 1932. O projeto de lei foi publicado nesta quarta-feira no Diário Oficial da União. Com isso, o município pode explorar a data para atrair turistas em pontos de visitação, como o túnel da Serra da Mantiqueira, na divisa entre São Paulo e Minas Gerais, palco de sangrentas batalhas. O movimento foi marcado pela luta dos paulistas contra o governo de Getúlio Vargas. Seguimos com o Band Cidade desta quinta-feira. Bora chamar o Júnior Bianchini, que atualiza para a gente as informações das principais rodovias que cortam a nossa região. Oi, Bianchini, boa noite para você. Oi, Otávio, boa noite para você, boa noite você que assiste o Band Cidade. Eu começo atualizando, Otávio, a rodovia Presidente Dutra, que ainda tem complicação ali na região, entre Jacareí e São José dos Campos. O pedágio de Jacareí, no sentido Rio de Janeiro, fica entre o quilômetro 166 e 165. E a partir dali, do pedágio até o 157, o motorista enfrenta dificuldade nesse momento, Otávio. É o ponto de lentidão que mais está atingindo a paciência do motorista no sentido Rio. No sentido São Paulo, a gente tem uma lentidão, um desvio, na verdade, do 154 ao 155, região de São José dos Campos, por conta das obras ali, um desvio à direita. A Ayrton Senna tem tráfego lento na região da Grande São Paulo. E as demais rodovias, Floriano Rodrigues Pinheiro, Litorâneos, operam bem. Balsas operam com 4 embarcações, 30 minutos para Ilhabela e 2 horas para São Sebastião, Otávio. Volto com você. Valeu demais, Júnior Bianchini, pelas informações das estradas direto da Band Vale FM. Bora para a nossa outra tela para conferir os detalhes da previsão para esta sexta-feira. Sextou, minha gente. Vamos para a Cachoeira Paulista, que registra máxima de 30 graus amanhã. Cunha marca 26 e Paraibuna registra máxima de 27 graus. Sol entre nuvens na região, hein? Sem chuva. Jacareí marca máxima de 29, Lorena registra máxima de 30. Chove só no litoral norte, olha aí. São Sebastião marca máxima de 28 graus com mínima de 22, nublado com chuva fraca. No nosso panorama, os detalhes para Taubaté, que amanhã marca máxima de 29 graus, mesma máxima para sábado, domingo, na segunda-feira faz 30 graus e na terça máxima de 31 graus. São os detalhes da previsão. Sol entre nuvens nos próximos dias em Taubaté. Interação no Band Cidade, bora conversar um pouquinho, participa comigo, manda uma mensagem para cá, 997-16-8021. Participação chegando da Lara de Guaratinguetá. Oi, Otávio, ligadinho no Band Cidade, primeira e segunda edição. Beijo para Lara de Guaratinguetá, hoje dose dupla, né, aqui no Band Cidade. Peterson de Lorena, boa noite, Otávio, parabéns pela excelente programação, todos os dias nos deixando bem informados dos acontecimentos em nossa região. Valeu demais, querido, pela sua participação, Lorena, ligadinha com a gente. Anderson de Taubaté. Boa noite, sempre assisto o Jornal Band Cidade. Valeu, Anderson, pelo carinho com a gente. Obrigado pela companhia. Toninho chegando de Caraguatatuba. Boa noite, Otávio. Curto Band Cidade todo dia. Maravilha, Toninho da linda Caraguatatuba. Intervalo bem rapidinho, minha gente. Em instantes estamos de volta. 7h02. Até já. Memória afetiva é quando os sentidos remetem a algo muito especial e ajudam a construir a nossa história. Há 35 anos, atendendo com excelência, nós, da Vida e Sol Piscinas, ajudamos a construir muitas memórias. Com os melhores técnicos do mercado e a experiência de grandes projetos, nossa equipe está sempre pronta para realizar seu sonho.
Vida e Sol Piscinas, realizando o sonho do seu paraíso particular. Corretor de Imóveis, a segurança na transação imobiliária. Para comprar, vender ou alugar, procure um corretor de imóveis. Confira aí. É melhor a sua empresa estar em um veículo ou em cinco veículos. É melhor a sua marca ser vista em apenas um momento ou em vários momentos ao longo do dia. Pense. O seu cliente é multiplataforma e a sua propaganda é multimídia? Band 360, o maior grupo de mídia é a maior audiência do Vale. Band 360. Pensou? Vem pra Band. Isso a Band mostra na melhor Band de todos os tempos. Grupo Band Vale. O maior grupo de comunicação da região. Com cobertura no Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira, Litoral Norte de São Paulo, Sul de Minas e Sul Fluminense. Somos formados por três rádios, a TV e um portal de notícias, com o compromisso de informar, divertir e fazer parte do seu dia a dia. TV Band Vale, uma das maiores e mais tradicionais redes de TV aberta do país, está presente em nossa região. Credibilidade, jornalismo, prestação de serviços, imparcialidade. Hoje conta com os maiores nomes e eventos da televisão brasileira. Zeca Camargo, Sérgio Maurício e Reginaldo Leme na Fórmula 1 e nas principais categorias do automobilismo. Glenda Kozlovski e Elia Júnior no esporte. O Mundial de Clubes, que alcançou o recorde de audiência. A logística da região, localização e uma infraestrutura com porto e aeroporto, a cidade viu o número de exportações disparar. Hoje, o aeroporto de São José dos Campos recebe de 2 a 4 mil toneladas de carga por ano. A capacidade é para 50 mil toneladas. Nesse crescimento, outros destinos também devem chegar na cidade. México e Europa. Acredito que no primeiro semestre ainda a gente tem o México diretamente e a terceira frequência dos Estados Unidos. E tem algumas companhias aéreas também da Europa querendo trazer carga para cá. Então tem uma procura muito grande das empresas daqui da região, das agências de cargas, das próprias importadoras. O aeroporto de São José dos Campos tem se tornado um dos principais meios para o escoamento de cargas. O nosso aeroporto é bem mais rápido que os demais, porque os demais eles já estão um pouco superlotados. A logística em São José dos Campos foi discutida durante um fórum realizado no Parque de Inovação Tecnológica. O setor é importante para escoar a produção brasileira. Por isso, debater as operações é tão importante. Todas as empresas elas buscam a redução de custos. E um bom gerenciamento na logística faz que elas consigam essa redução de custos aí. São José dos Campos fechou 2023 com um aumento de 7,6% nas exportações em comparação com o ano anterior. Os Estados Unidos e o Canadá consumiram a maior parte das exportações que saíram daqui. A localização estratégica tem ajudado a aumentar esse volume. A gente tem boas rodovias que cruzam aqui a cidade e a região. Temos o nosso aeroporto de São José dos Campos agora com uma alavancagem muito grande, muito boa. Temos o Porto de São Sebastião também, que é o nosso porto regional, que está aqui bem próximo. O diretor-presidente do Porto de São Sebastião também participou do evento para conferir as perspectivas para o setor. Segundo ele, o porto registrou um aumento de 12% no volume de cargas no ano passado. A principal mercadoria que a gente movimentou no Porto de São Sebastião é a barrilha, que é um insumo fundamental para a produção de vidros, detergentes, outros produtos que a gente consome no dia a dia e fatores internacionais também. Por exemplo, a gente começou a movimentar esse ano o açúcar a granel. Realmente há um ambiente bastante favorável para o Porto de São Sebastião aumentar a movimentação de mercadorias em 2024. Mais mensagens que chegaram para a gente esta noite. A sua participação no Band Cidade. Conta para mim os problemas do seu bairro, da sua cidade. Obrigado demais pela companhia. 997168021. Dionéia e Carlos chegando lá de Jacareí. Boa noite, Otávio. Este é o melhor jornal. Estamos
ligadinhos em você. Abraço, um beijo para a Dioné e para o Carlos. Fátima de Taubaté. Boa noite, Otávio. Assisto toda noite seu jornal. Valeu, Fátima. Um beijo para você. Márcio, também de Taubaté. Boa noite, Otávio. Eu e minha mãe, Margarida, estamos aqui na frente da TV acompanhando o jornal. Um beijo para vocês, mãe e filho, ligadinhos na gente. Rodolfo, de São José dos Campos. Boa noite, Otávio. Sempre que eu posso, assisto o Band Cidade. Muito bom o jornal para ficar por dentro das notícias da nossa região. Valeu demais pela companhia, querido Rodolfo, ligadinho com a gente. Depois do intervalo, na segunda reportagem especial sobre o fim da casa de custódia em Taubaté, especialistas discutem o futuro de quem está na unidade. Hora certa para você, agora 7 horas e 8 minutos. Continue com a gente, até já. O Spani Atacadista está arrasando na campanha de aniversário. Nas compras acima de R$200. 2023 tem também o Campeonato Carioca de Futebol. UFC, maior evento de luta do mundo. O Masterchef e muito mais. A TV Band Vale leva até você as notícias com agilidade em primeira mão, mostrando o que acontece em nossa região com muita interação com os telespectadores e dando voz à população. Aqui, o esporte da região tem visibilidade para mostrar todo o seu potencial. Além disso, os programas de entretenimento levam às famílias conteúdos leves e relevantes. A maior programação com conteúdo local, com mais de 5 horas e meia, produzidos com informações totalmente voltadas para a nossa região. E grande parte exibida ao vivo, com um sinal único em alta definição, para mais de 3 milhões de pessoas de todo o Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira e Litoral Norte de São Paulo. O mais completo grupo de rádios do Brasil garante tradição e liderança em audiência no eixo São Paulo-Rio. Bom gosto musical, conteúdo diferenciado, informações precisas e um jornalismo qualificado. Com seu sinal em 102,9, tem a maior cobertura do interior de São Paulo. Ao todo, são 65 cidades, atingindo mais de 3 milhões de pessoas e 450 quilômetros de estradas. Nativa! Nativa FM, a rádio que é referência em sertanejo e músicas românticas, tem a comunicação mais simpática do... Taubaté pode fechar as portas ainda este ano. Uma decisão do Conselho Nacional de Justiça vai encerrar o cumprimento de penas de pessoas consideradas com problemas psiquiátricos em unidades prisionais. Especialistas discutem agora o futuro das pessoas que estão em tratamento nessas unidades. Por essa porta, que é um marco para a cidade de Taubaté, não deverão mais passar pessoas com transtornos mentais e que cometeram crimes. O motivo é que o Conselho Nacional de Justiça determinou que a unidade prisional deve ser fechada. A resolução, que entrou em validade em maio do ano passado, abrange todos os 28 hospitais de custódia e tratamentos psiquiátricos do país. Destas, 13 estão no estado de São Paulo. Além da de Taubaté, há outras duas em Franco da Rocha. No documento, o órgão justifica o fechamento como uma adequação às normas nacionais e internacionais dos direitos das pessoas em sofrimento mental ou com deficiência psicossocial. A medida já causa polêmica entre especialistas. Este professor da USP concorda com a resolução. Ele explica que a decisão vem para indicar a necessidade da orientação médica no tratamento dessas pessoas. O que a resolução faz é muito simples. Assim, é dizer que esses pacientes têm que ser encaminhados à rede de atenção psicossocial. Isso significa que eles não vão poder ficar internados? Não. Significa que eles vão poder ficar internados, mas que eles vão poder ficar internados a partir de orientação tanto do médico responsável quanto da equipe psicossocial. Né? Então, o que a resolução tenta impedir é que as pessoas continuem internadas para tratamento psiquiátrico sem uma determinação médica, sem um acompanhamento médico e fora dos protocolos mínimos de atenção à saúde mental. Ele critica os hospitais de custódia brasileiros e diz que os estabelecimentos não garantem os direitos previstos em lei federal.
Por isso, a necessidade dessa adequação. O problema dos manicômios é o fato de que eles estão completamente fora dos estándares mínimos do que seja atenção em saúde mental. Né? Eles são prisões com outro nome, sem perspectiva de sair. Né? Então, é essa a questão. Não há como se salvar os manicômios judiciários. Não há como dizer que se a equipe melhorar ou se... Porque a equipe é esforçada. Não é esse o problema. O problema é justamente que o tratamento em si não é um tratamento reconhecido pelos padrões mínimos internacionais de atenção à saúde mental. Outros especialistas, no entanto, não concordam. O Sindicato dos Funcionários do Sistema Prisional do Estado de São Paulo afirma que não foram ouvidos todos os setores antes de determinar o fechamento dos hospitais de custódia. Uma das principais questões é em relação à segurança, que poderá ser prejudicada, segundo o órgão. Em Taubaté, por exemplo, há cerca de 250 pessoas que possuem transtornos mentais e cometeram crimes de diversas gravidades. Um deles é Chico Picadinho, que matou e esquartejou duas mulheres nas décadas de 1960 e 1970. E apesar de já ter cumprido a pena, continua no local por ter sido interditado civilmente e não ter para onde ir. Estamos no hospital de custódia tendo tratamento tanto médico, né, quanto também é mantido também a segurança do local. Então, o CNJ, eu creio que essa decisão que foi essa resolução, que é de maio do ano passado, né, ela acho que não procurou ouvir todos os setores da sociedade, o que inclusive vai implicar muito na segurança. De acordo com ele, a falta de diálogo pode fazer com que a sociedade sofra as consequências desta resolução. É difícil conseguir qualquer tipo de informação. Então, nesse caso mesmo, nós estamos sem informações sobre o que realmente vai acontecer com o futuro desses hospitais e, é claro, dos servidores que ali estão e desses presos perigosos que podem ser colocados em liberdade mediante essa resolução. Este outro professor de psicologia também discorda da medida do Conselho Nacional de Justiça. Para ele, os hospitais de custódia são fundamentais para que essas pessoas possam passar por tratamento dos transtornos mentais. Ele ainda afirma que se a intenção era fechar estes estabelecimentos, deveria ter sido feita uma política de transição, o que não aconteceu. Se a gente considerar que hoje a saúde mental no sistema público, ela é muito diminuta, ela é muito falha em inúmeros aspectos. E isso sem a gente contar essa possível nova demanda, a gente não tem planejamento para nada. Então, assim, o SUS hoje ele é sobrecarregado, se a gente parar para pensar numa demanda comum, depressão. De acordo com a resolução, o fechamento dos hospitais de custódia deve ser feito até maio deste ano. Depois desta data, o documento diz que eles devem ser encaminhados para os serviços de saúde, mas muitos não têm nem contato com as famílias. E assim, a pergunta ainda continua: para onde vão esses pacientes? Hoje, se a gente pensar, o hospital de custódia, ele tem uma equipe extremamente especializada. Essa equipe não existe dentro do sistema de saúde, tá? Ela não existe no perfil ambulatorial do SUS. E da mesma maneira, do tipo, quem vai fazer o acompanhamento desses pacientes, como essa demanda vai ser assimilada pelo serviço ambulatorial. Então não existem projetos, não existe nenhum movimento nesse caminho. Acho que esse é o principal questionamento. Será que a atual rede de saúde vai conseguir dar conta dessa demanda? Você imagina, só da casa de custódia de Taubaté, 250 pessoas, que são sim consideradas perigosas, cometeram crimes, né? Então ainda é uma novela que vai desenrolando aí ao longo dos meses. Segundo o Conselho Nacional de Justiça, o prazo para o fechamento das casas de custódia foi estendido até o dia 28 de agosto. Pela lei, as pessoas diagnosticadas com transtorno mental devem passar por um tratamento em local adequado. Como alternativa, é proposto atendimento em unidades psiquiátricas da rede pública, como o CAPS. Segundo o Conselho, 16 estados brasileiros já interditaram completamente ou parcialmente as casas de custódia e estão reprogramando ações para implementar o cuidado em saúde mental de pessoas em conflito com a lei. Simbora! Para rever essa edição completa do Band Cidade, acesse bandvale.com. Estamos também nas redes sociais. Curta e compartilhe o conteúdo da Band.
Fique com a gente. Em instantes, os principais fatos do Brasil e do mundo no Jornal da Band. Logo depois, não perca o maravilhoso Melhor da Noite a partir das 8h30. Boa noite para você e até amanhã. Band Cidade, segunda edição. Oferecimento: feijão e arroz Tarumã, o verdadeiro sabor da comida brasileira. Centro Odontológico do Povo, sua saúde começa pela boca. E Global, sua portaria remota com...